Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Beto Brasil, feito com muito carinho, dedicação e respeito a vocês. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveite e se inscreva agora clicando nesse botão vermelho aqui embaixo específico para inscrição, para você estar sendo atualizado em primeira mão todas as vezes que eu postar vídeo novo aqui no canal, tá bom? E se você vem acompanhando o canal do Beto Brasil, deixa o seu like, aquele like maroto, para o YouTube estar colocando a gente sempre no topo aí das pesquisas, né? Do Google. Tá beleza? Feito isso, aperte os cintos e vamos nessa! Então galera, eu tô aqui na cidade de Araguaína, Tocantins, mais uma vez. Eu já tô aí com uma sequência boa de vídeos filmando estrada. Resolvi filmar esse aqui pra vocês, mostrando minha cara linda, né? Resolvi filmar esse... Aqui estamos aqui no cruzamento aqui que eu vou te falar, só por Deus, cruzamento aqui, viu? Deu certo, deu certo. Ah, um barulho ali atrás. Foi o Palio que caiu lá atrás. Então galera, essa filmagemzinha aqui voltada pra mim, porque eu lembrei de uma história aqui. Ai, ai. Até engraçada. Pelo menos eu achei engraçada. Eu vou contar para vocês aqui, mas eu tô preparando uma, como se diz, uma crônica de vários episódios meu aí. Eu vou estar escrevendo, galera, eu vou estar fazendo escrita. Quem sabe não dá até de publicar um livro aí. E aí eu vou fazendo uns spoilers para vocês aqui em vídeos. Então essa história foi o seguinte, foi o dia que eu me dei mal em uma entrega, né? Foi o dia que eu me lasquei numa entrega. Saí de casa de manhã já imaginando, né? Mas hoje o dia vai ser puxado. Aí beleza, fui, levantei, né? Normal, fui pra... Agradeci a Deus por mais uma manhã. E fui trabalhar. Cheguei lá, já tinha uma entrega cedo. Esse tempo eu trabalhava num câmera fria. Trabalhava num baúzinho câmera fria. Fazia entrega de carne. Só dentro da cidade, só. Aí, cheguei lá, já tinha carregado o baú já. A gente chega lá, a gente deixa o baú lá, mas a chave fica dentro. Então, o motorista que tiver na vez, ele vai lá e estaciona o baú na doca e aí começa a carregar. Às vezes a gente chegava e o caminhão às vezes já estava carregado. Esse dia foi mais um, que o caminhão já se encontrava carregado. E aí, na hora que eu cheguei, me apresentei lá no escritório. Já me passaram a nota, falou, ó, tem essas entregas pra você fazer hoje. Aí eu, beleza, nem olhei muita nota não, só peguei a nota. Que eu sempre olhava quando eu saía pra rua, né? Quando eu tava na rua já, eu fazia o plano, né? Do portão pra fora, né? Você tá certo que você tem que, na hora, pegar a nota, já conferir tudinho certinho pra fazer o mapa, né? Mas eu sempre gostava de, do portão pra fora, porque a maioria eram os clientes já conhecidos, né? Então eles me davam uma rota, só que eu desmanchava e fazia a minha rota, porque os clientes eram tudo conhecidos já. Então eu desmanchava a rota deles e acabava fazendo a minha, que eu achava mais fácil. Então, beleza.
Aí eu peguei, falei, cadê o ajudante? Vai comigo, quem é? Aí já começou, né? Começou bem aí. Falou, não, hoje o ajudante seu não veio não. E os meninos já saiu pra rota já. Faz essa lá pra nós lá, quebra o gás lá pra nós hoje. Aí eu já fiquei assim, né? Rapaz, esse negócio não tá certo não. Já juntou com aquele pensamento meu lá na hora que eu acordei de manhã. Eu falei, não, bora. Bora embora. Aí eu falei, não, beleza então. Peguei as notas. Aí saí pra fora do portão lá. Parei o carro lá debaixo de uma sombra, que eu gostava de parar lá pra fazer o mapa, né? A rota da viagem. Fiz a rota da viagem, beleza. Falei, não, vou entregar, fazer as entregas aqui primeiro. Aí tinha um prédio lá. Um prédio de 10 andares. Um prédio de 10 andares. Entrando aqui na BR-153 aqui. Esperar aqui o trânsito melhorar aqui pra mim entrar, né? Entrar com segurança. Não tô com pressa. Aqui tem que cuidar que tem uma mulherzinha com uma binzinha bem aqui do lado aqui. O que foi que deu ali? Não, não foi comigo não. Problema desde lá. Deixa eu ver aqui. Ah, tá pedindo informação lá. Então, galera. Parar bem ali pra pegar uma água. Que aqui no posto Panema, aqui em Araguaína, tem máquina de gelo. Você pode chegar e encher a garrafa, encher pedra de gelo. Eu gosto de encher a garrafa até no meio, só de gelo. Eu boto o restante de água, que aí eu rodo o dia todinho com gelo dentro da garrafa. Então, galera, aí tinha um prédio que tinha que subir 10 andares. Aliás, é um prédio de 10 andares. Eu subia 8 no elevador, né? Eu subia só 8 só. Aí, beleza, eu falei, não, vou deixar esse prédio pra não fazer por último. Chegando, passando aqui debaixo do posto aqui, os bombeiros já chamam, né? Pra encostar nas bombas, eu já falo que eu não vou. Aí beleza. Fiz a entrega do shopping. Fiz a entrega lá do restaurante que eu sempre fazia. Tinha uns pit dogs também que a gente entregava. Tinha umas pizzarias que a gente entregava. Aí quando foi dando assim umas 10 horas mais ou menos, eu peguei e falei, não, agora eu vou lá no prédio entregar. Aí, tranquilo, caminhei lá pro rumo do prédio. Quando eu cheguei lá no prédio, aí tinha os estacionamentos lá tudo ocupado. Eu falei, agora pronto, agora deu. Como é que eu vou estacionar esse caminhão aqui agora? Aí já começou, eu falei, rapaz, esse negócio tá bagunçado. Esse dia hoje tá bagunçado. Aí eu peguei, fiquei por ali parado um pouquinho, e isso já era umas 10, ia dar 10 e meia já mais ou menos. Eu falei, olhando o relógio, falei, rapaz, esse trem já vai bagunçar já. Aí, peguei, fiquei por ali um pouquinho, aí pegou e saiu, deixei sair um carro. Aí na hora que um carro saiu, eu toquei o carro pra frente, já tampei aquela vaga. Daqui um pouco, demorou mais um pouco, saiu mais dois carros. Aí no quarto carro encaixou o caminhão, peguei e entrei. Estacionei, né? De lado, atravessado no estacionamento, igual eu sempre fazia. Só que como eu chegava mais cedo, né? Eu sempre chegava lá mais cedo, né? Esse dia foi porque eu não era, sei lá. Aí peguei e estacionei o carro lá. Aí beleza. Desci, fui lá, abri o baú, entrei lá dentro. Frio danado, né? Botei o roupão, como de costume, né? Botei as luvas lá dentro, sempre deixa assim. Deixa na faixa dos sete, assim, na casa dos sete, assim, que é carne resfriada, não é congelada, né? Sempre deixa assim na média dos sete, assim, que é pra poder manter, né?
Aí na hora que você abre o baú, tá bem friozinho, né? Aí eu botei a luva e tal, botei o jaleco, aí entrei. Aí peguei a nota, conferi, ainda tinha umas caixas ainda que eu ainda ia ficar pra tarde, né? Que não dava, nunca dava pra entregar tudo na parte da manhã, sempre ficava uma carne pra tarde. E vinha nas caixas, umas caixas assim de... Caixa grande, assim, de uns 25, variava entre 25 e 30 quilos cada caixa. Aí, cara, entrei lá dentro, peguei a nota, conferi, vi a mercadoria dos caras que tava lá na frente lá. Era de um buffet. Aí deixava essas carnes no buffet e o buffet levava lá, levava pra cozinha, levava... Não sei pra onde, não sei como é que eles faziam não. Sei que deixava lá nesse escritório, lá no prédio lá. E aí de lá eles tinham, lá em cima eles tinham a câmera resfriada lá, as coisas tudo lá em cima. Não sei como é que eles faziam, de lá eles levavam, acho que levavam não sei pra onde aí, pras festas aí. Aí fui lá, peguei, olhei, vi a mercadoria dele, separei. Aí eu entrei lá dentro, peguei a caixa dele, né? Era uma caixa de 30 quilos a dele, pra minha sorte. Rapaz, na hora que eu peguei, baixei pra pegar a caixa, que eu levantei, cara. Eu levantei com aquela caixa de uma vez assim e esqueci, cara. Tinha uns ferros pendurados em cima, eu meti a cabeça nos ferros, cara. Mas meti com força, que na hora que bateu, eu sentei no chão. Caí sentado no chão de volta com a caixa. A caiu também por cima de mim assim. Aí eu falei, caraca, velho. Aí eu lembrei do ajudante. Falei, rapaz, mas como é que desgrama, moço? Como é que pode? Rapaz, eu levantei, eu botei a mão na cabeça assim, eu falei, cara do céu, se eu pego esse ajudante, eu dou um pau nele. Rapaz, eu fiquei zangado, viu? Aí eu peguei e fiquei assim, pensando, assim, cabeça doendo, com a mão na cabeça assim, pra esperar ela parar de doer um pouquinho. Sorte, frio lá dentro, né, e para rápido de doer. Aí deu uma esfregada nela assim, mas, rapaz, zangado com... Só que o pensamento tava só no ajudante. Falei, que filho de uma mãe, rapaz. Esse ajudante foi faltar justo hoje. Essa entrega não era pra mim. A entrega era pra ele. Essa carga era pra ele tá fazendo. Era pra essa pancada na cabeça não era minha, era dele. Eu pensando de todo jeito. Aí, beleza, fui recuperando o fôlego, recuperando a memória. Aí fui, baixei de novo, peguei a caixa. Aí arrastei ela até na boca lá do baú, na tampa do baú, beleza. Desci. Aí quando desci assim, né, você tem que esperar um pouquinho pra poder tirar o jaleco. Você não pode descer e tirar o jaleco de uma vez, que é frio, né? Porque seu rosto fica frio, então pode causar alguma coisa aí na questão de frio com calor, né, na mudança de temperatura. Aí você espera um pouco, né, geralmente eu contava até 30, né? Contava até 30. Aí tirava a luva, baixava o capô, né? Tirava a luva e ia abrindo o zip do blusão, né? Então, fiz isso. Aí fui lá, peguei a caixa, joguei no ombro, fechei a tampa do baú, passei o cadeado e caminhei pro rumo do prédio. Rapaz, na hora de longe eu avistei assim o porteiro me olhando assim, né? Aí ele... Meio, sei lá, deve ter brigado com a família, sei lá. Não deve ter conseguido nada durante a noite com a mulher. Aí ele pegou e não falou nada comigo, só olhou pra mim, né? Que no, na camisa tinha o nome da empresa, né? Ele só olhou, reconheceu, viu eu com a caixa, logicamente, que eu fazia, já tinha feito umas 3 entregas lá. E fora eu, outros motoristas já tinham ido lá. Então acho que ele só olhou mesmo o nome da empresa na camisa e a caixa também tinha o nome da empresa. Aí eu peguei e puxar aqui pra frente aqui, parece que o companheiro tá querendo manobrar ali. Aí eu peguei e passei por ele, né? Passei por ele e fui direto pro elevador. Aí na hora que eu cheguei lá no elevador, apertei o botão lá, botei a caixa no chão, apertei o botão e tô lá em pé. Daqui um pouco passa um cidadão lá por mim e me dá a notícia. Aí falei, ei patrão, esse elevador aí tá em manutenção hoje, né? Aí eu fiquei assim, falei, como é que é, rapaz? Ele falou, rapaz, tá em manutenção. Eu falei, pronto. Aí eu falei, é pra acabar, hoje tá bacana. Hoje o dia tá só ouro. Aí eu peguei e falei, pronto, agora fiquei ali, né, nesse resmungo ali sozinho ali, falando comigo mesmo e tal, e
Quando é fé, passa um outro, uma mulher passa lá e fala pra mim: moço, o elevador tá quebrado, né? Aí eu falei: não, beleza. Ela falou: hoje nós estamos usando a escada. Eu falei: caraca, velho. Aí que eu fui lembrar que eu fui acordar, né? Aí eu falei: ah, ajudante, filho de uma mãe, rapaz. Ah, se eu te pego, ajudante. Lembrei na hora do ajudante, na hora que a mulher falou da escada, aí eu lembrei do ajudante com raiva mesmo. Aí eu peguei e falei: caramba, bicho. Aí você pensa subir 8 andares, cara, na escada. Rapaz, eu peguei e caminhei pro rumo da escada assim. Fui lá, na hora que eu abri a porta, são duas portas, né? A porta do saguão e a porta da escada. Você atravessa uma porta e na hora que você atravessa a segunda porta, dá de cara com a escada. Cara, na hora que eu vi aquela escada, as escadas eram assim, ó. Era mais ou menos, eu não sei, eu acho que umas 50 escadas. Umas 50 escadas. E aí tinha o pavio, acho que vocês sabem mais ou menos como é que é. Umas 50 escadas e aí tem um patamarzinho. E aí mais 50 escadas pra dar no segundo andar. Tem um primeiro andar. É o... Falou. Moedinha aqui pro andarilho, né? Se ele vai comprar a comida dele igual ele falou, ou não vai, isso é problema dele. Deus tá vendo. A gente tem que ajudar sem olhar quem, né? Sempre que eu posso, eu ajudo. Não vou dizer que eu ajudo toda vez, que eu não tenho toda vez, né? Mas sempre que eu posso, eu ajudo. Então, galera, é assim, sabe? 50 escadas, um patamar. Mais 50 escadas dá no primeiro andar. Aí vem do mesmo jeito até o... Rapaz, aí eu olhei aquele negócio assim, eu falei: meu Deus do céu. E aí eu só lembrando do ajudante. Falei: não é possível uma coisa dessa. Aí eu peguei e comecei a subir essa escada. Subindo, cara. E aí cada andar tinha na porta, né? Primeiro andar, segundo andar. Rapaz, eu fui subindo. A plaquinha do segundo andar, a plaquinha do terceiro andar. Na hora que chegou no sexto andar, eu parei. Minhas pernas já estavam bambas já no sexto andar. Aí eu parei pra descansar. Aí na porta pegou e abriu, saiu uma mulher. Na hora que a porta abriu, saiu uma mulher. A mulher falou pra mim assim: falou: meu filho do céu, você tá vindo lá de baixo com essa caixa nas costas? Eu olhei pra ela assim, com vontade de dar uma má resposta. A vontade grande de dar uma resposta. Mas eu fui gentil, controlei, eu falei: sim, né? Parecendo que a pergunta dela ia ajudar alguma coisa, né? Aí eu falei: sim. Falou: cuidado com as costas, isso aí é perigoso e tal. Eu acho que ela era médica, né? Que ela tava toda de branco lá. Cuidado com as costas, isso aí é perigoso e tal. Aí eu falei: ah, não, tá bom, obrigado. Eu vou tomar cuidado, pode deixar que nós tomamos cuidado aqui. Aí ela pegou e foi embora. Rapaz, eu fiquei com a vontade de dar uma resposta pra essa mulher. Aí eu peguei e tal, dei uma respirada, recuperei o fôlego. A perna parou de bambear, beleza. Aí eu olhei assim pra cima, eu olhei pra plaquinha assim, sexto andar, né? Eu peguei e contei: sétimo, oitavo, falta 2 andares só. Então são 4 conjuntos de escada. Cada escada tem 50, mais ou menos. Eu não contei, não. Nem contei, não. Mas se cada escada tivesse 50, dava 100, 200 escadas. 200 coisinhas de escada. Degrau, 200 degrau, isso. E 4 patamar, né? 4 patamarzinho. Falei: não, tranquilo. É rapidinho. 2 andar eu faço. Eu já fiz 6 andar, mais 2 é rápido. Rapaz, eu fechei o olho e subi. Subi. Aí, quando eu chegando assim, eu avistei a plaquinha do oitavo andar. Eu falei: ô, meu Deus, graças a Deus. Ô, aleluia, rapaz. Terminei de subir assim. Cheguei. Oitavo andar, a plaquinha do oitavo andar. Eu falei: graças a Deus. Aí peguei e empurrei a primeira porta com a caixa aqui, empurrei a primeira porta, caminhei mais um pouquinho, empurrei a segunda, dei de cara pro saguão, assim. Cara, na hora que eu empurrei a segunda porta, que eu abri assim, eu falei: rapaz, tem alguma coisa errada aqui. Esse negócio não tá certo, não. Eu olhei e tinha 3 moças, era só uma. Antes era só uma, agora tinha 3 moças. Os uniformes dela, diferentes, uns uniformes meio cinzento.
crachá no pescoço. Até o balcão tava diferente. Tinha umas cadeiras, tinha o balcão dela era um balcão assim, a parte da frente assim alta e a lateral meio baixa, né? Eu acho que exatamente para receber as encomendas, sei lá. Eu sei que eu falei, rapaz, deve ter alguma coisa errada, que tá acontecendo alguma coisa. Esse negócio não tá certo, não. Aí eu peguei e caminhei pra parte baixa do balcão, né? E as mulheres me olhando com aqueles olhão assim, estatalados, assim, eu com a caixa nas costas, caminhando por um dela. Eu acho que elas pensando assim, pronto, o cara vai me matar agora. O cara vai descer uma bomba. Que diacho é que tem dentro dessa caixa aí? Acho que elas imaginou meio mundo de coisa, né? Vendo eu subir ali com aquela caixa na mão, todo de... Era uma camisa branca, uma calça branca, né? Falei, o cara deve ter um corpo... Deve ter matado um cara e picotou o cara e jogou aí dentro. Com a camisa meio respingada de sangue. Que ia descongelando e ia pingando a salmoura da carne. Ia pingando e então tinha umas manchas de sangue assim no ombro. Aqui tinha corrido umas manchas de sangue assim. Eu acho que a mulher pegou e pensou, pronto, vai matar nós também. Vai encaixar nós, encaixotar nós aqui. Aí eu peguei, cheguei e botei assim a caixa em cima da parte baixa assim, do balcão. Voltei lá na frente lá e perguntei. Eu falei, perguntei pra ela, moça, é aqui que fica a empresa tal, o buffet? Aí ela olhou assim pra mim, olhou pras outras assim. Aí ela falou assim, não, moça. Rapaz, na hora que ela falou isso. Não, moça, não é aqui não. Eu falei, rapaz, não acredito num negócio desse não. Será possível, rapaz? Eu lembrei do ajudante de novo, assim, eu peguei e falei, rapaz, se eu pego esse ajudante, cara, eu picoto esse ajudante. E joga ele dentro de uma caixa dessa aqui e amarro. E joga lá dentro do Rio Tocantins. Rapaz, mas eu fiquei zangado, ó. Aí eu falei, como é que é, moça? Ela falou, não, não tem essa empresa aqui, não. Eu falei, não acredito, não, rapaz. Ela falou, não. Aí eu peguei e falei assim, não. Eu pensei, né? Eu falei, não, vou repetir. Eu vou começar a pergunta, que eu devo ter pego elas de surpresa, né? Eu vou reformular a pergunta. Aí eu perguntei pra ela assim, eu falei, moça, essa aqui é o oitavo andar? Aí ela pegou e respondeu, sim, o oitavo andar. Aí eu falei, pronto, lascou-se. Falei, não é possível um trem desse, não. Aí eu peguei e fiquei assim. E é o pensamento lá no ajudante. Falei, rapaz, isso aqui era pra ele, moço. Isso aqui era pra esse ajudante. Era esse ajudante era que pra ter subido essas escadas todinha. Esse ajudante era pra estar aqui. Entendeu? Pra estar aqui. Era ele. Aí eu falei, não, mas não é possível, cara. Eu fiquei assim, aí peguei e caminhei de volta pra caixa. Na hora que eu caminhei de volta pra caixa, uma das moças pegou e me chamou, ei, moço! Aí eu falei, ufa, rapaz, acho que a mulher entendeu. Acho que a mulher entendeu. Aí eu peguei e voltei assim, já voltei alegre, né? Voltei, não, a mulher deve ter entendido, deve ser aqui mesmo. Deve ser alguma salinha separada aí, deve ter alugado essa parte da frente, sei lá, alguma coisa assim. Aí eu peguei e voltei, chega, eu voltei com o olho brilhando. Aí eu olhei assim para as outras olhando para ela assim. Aí ela pegou e levantou. Aí pegou e veio na minha direção assim. Eu falei, ah, ela vai me dar uma notícia boa agorinha. Aí ela pegou e quando eu cheguei perto dela, ela pegou e me entregou um papel assim. Eu falei, ah, diacho é isso, rapaz? Que papel é esse? O que, que eu quero com isso? Ela pegou e me entregou o papel e falou assim, falou, não, você deve estar falando desse pessoal aqui. Aí na hora que eu peguei o papel que eu olhei, eu conheci a logo do buffet, né? Eu falei, é deles mesmo. É aqui que eles estão? Ela falou, não. Isso aqui, eles me deixaram, eles deixaram esse papel aqui, é porque eu esqueci. Mas eles me deixaram esse papel aqui na minha mão e pediu para que quem viesse perguntar para eles aqui, avisar para eles. Rapaz, na hora que ela falou, bicho, eu xinguei tanto esse ajudante na hora que ela falou o resto da fala. Sabe o que ela falou? Ela falou assim, ela mandou avisar pra ele que eles agora estão lá embaixo, no segundo andar. Porra, meu irmão! Rapaz, eu xinguei tanto esse ajudante, só não chamei esse ajudante de santo. Só não chamei ele de santo. Mas o resto, meu amigo... A vontade que eu tava de pegar esse ajudante, de bater, dar tanto soco na cara desse ajudante. Só que eu peguei e pensei, né? Eu falei, pô, não, sei lá, de repente o cara amanheceu doente, amanheceu meio ruim, né?
Sabe lá, ele tinha uma, a mãe dele tinha uns problemas de saúde, né? Tinha que ter acompanhamento, o pai dele já era morto já, os irmãos tudo malando. Só tinha ele que prestava na família e a mãe, né? Aí eu, não, de repente, se algum problema de saúde por lá, vai saber, né? Mas eu vou te falar, cara, na hora que a mulher falou, é lá no segundo andar. Pô, bicho, rapaz, agora vocês pensam. Vocês pensam. Não, eu vou encerrar o vídeo por aqui, beleza? Conclusão que eu entreguei a caixa de 30 quilos pra mulher. E foi o dia que eu me dei mal na entrega, foi esse. Foi o dia que o Beto Brasil se deu mal numa entrega. Beleza, galera? Obrigado por quem acompanhou essa história aí até o final. Se você gostou, se você deu risada, deixa o seu like aí pra compensar, né? Porque a única recompensa que eu vou ter agora vai ser o like de vocês, tá bom? Deixa o like aí, você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Deixa seu comentário aqui embaixo, comenta aí um trecho da sua história aí, da sua entrega errada aí, beleza? Vamos compartilhar o vídeo aí pra ficar show de bola, beleza? Abração pra toda a galera que acompanha o canal do Beto Brasil aqui. Sintam-se todos abraçados, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, até a próxima história com o Beto Brasil. Tudo de bom, tchau!